campeonato de Portugal de karting Toyota subiu de Portimão a voltar para a penúltima e quarta jornada dupla da temporada. Sol, muito calor, mas também frio e chuva vieram desafiar e dificultar a vida aos pilotos que deram tudo na pista do norte para agarrar os primeiros lugares a uma prova do final da temporada. Mas antes de entrar em pista, fomos saber quais são os rituais e amuletos da sorte dos pilotos. Tenho o meu pai, o meu mecânico, a minha mãe, os meus avós. Eu tinha uma pulseira que eu gostava muito, dava muita sorte nas corridas, mas infelizmente partia a semana passada, por isso tenho de fazer as corridas sem ela. Não tenho, mas geralmente é a minha família. Eu tento ficar em silêncio, a pensar e concentrar-me para a corrida. Antes de ir para a pré-grelha, meto os fones, depois antes de ir para lá, tiro os fones e pronto. Depois é estar totalmente focado na corrida. Na iniciação foi Arthur Loureiro quem levou a melhor, não só na primeira corrida do fim de semana, como também na segunda. Na primeira corrida, o piloto saiu da terceira posição da pré-grelha e na terceira volta chegou ainda a ser o quinto. A liderança estava em discussão entre Caetano e Antunes, que na última volta se deixaram cair. Assim, Loureiro passou para a frente, recuperando 4 posições em meia corrida. Foi difícil, mas consegui ganhar. Quem subiu com o Arthur Loureiro ao pódio foi Lourenço Antunes e Tiago Caetano. Na segunda corrida oficial, Loureiro conseguiu largar da frente depois de vencer a manga de qualificação do dia. Atrás vinha Lourenço Antunes e Martin Rodrigues. Antunes ainda tentou agarrar o segundo posto, mas sem grande sorte, terminou em quarto. No terceiro lugar estava Diogo Batista, que errou o lugar na penúltima volta e de lá não saiu mais. Eu consegui passar, só que eles passaram-me e eu passei outra vez. Ser bom. Na frente de Batista seguia José Diogo Martins. O piloto saiu da penúltima posição e logo na partida agarrou o segundo posto, onde ficou até ao fim. Parti de sexto e depois consegui ultrapassar e fiquei em segundo. E quais foram as dificuldades que tu sentiste? Boas. Fiquei feliz. Nos cadetes 4T, Francisco Correia foi o primeiro a cruzar a bandeira xadrez na primeira corrida oficial. Depois de ser o mais rápido nos treinos cronometrados, o piloto não conseguiu vencer a manga de qualificação e na corrida oficial saiu do meio da tabela. Na quinta volta já liderava e não se deixou ultrapassar por nenhum adversário até ao final. O mesmo não aconteceu a Guilherme Morgado, que apesar de ter saído da pole position, acabou por cair para a segunda posição. A fechar o top 3 ficou Leonor Rocha. A piloto que saiu do quarto posto conseguiu subir um lugar já na última volta. Foi difícil, com algum esforço também sinto-me feliz por ganhar mais uma vez a corrida número 1. Na segunda corrida do fim de semana, Correia voltou a ser o mais rápido nos crono e desta vez também na manga de qualificação. Partiu de pole ao lado de Leonor Rocha e de João Francisco. Mas na quarta volta e depois de muito batalhar, foi José Pedro Pinto que arrancou de quinto, que foi subindo posições até chegar à vitória. Foi muito difícil e para mim esta é a pista mais difícil do país e quero agradecer à minha avó e aos meus patrocinadores. Atrás ficou João Francisco e Leonor Rocha, fechou o top 3 pela segunda vez no fim de semana. Foi difícil porque tiveram a bater na traseira, tive um bocadinho medo a despistar-me e depois consegui liderar até ao fim na posição segunda e depois... E depois só foi tentar ficar em segundo até ao fim. O Kiko arrancou de primeiro e depois passou para terceiro, na quinta volta, e eu
consegui ultrapassá-lo na sexta volta. Na X30 Mini foi Diogo Caetano quem levou a melhor ao lado de João Barros e de Gabriela Teixeira. Caetano saiu da pole, dominou até à quarta volta, altura em que Barros agarrou a liderança, que perdeu depois para Martim Marques, que acabou por ser o primeiro a cruzar a linha da meta. Contudo, o piloto foi penalizado, desceu para a sétima posição, dando assim um lugar mais alto a Caetano. Eu acabei por ficar com a vitória e fiquei muito contente. Já no segundo dia de competição foi João Barros quem venceu, tanto nos cronos como na manga de qualificação. O piloto de Paredes saiu na frente ao lado de Marques. Os dois foram alternando a liderança ao longo das 16 voltas, mas Marques não deixou escapar mais uma vitória que o deixa muito perto de conquistar o título. Esta segunda corrida para mim significa que para em Mombarral tenho que ganhar tudo para ficar tranquilo. Em segundo ficou então João Barros e em terceiro Afonso Lopes. O piloto acabou, no entanto, por ser penalizado, caindo 3 posições na tabela para sexto. Assim, quem subiu ao pódio foi Tomás Fernandes. A corrida foi muito bem disputada. Eu e o Martim Marques andámos em primeiro e em segundo a trocar lugar. Esperava mais, mas foi muito bom este lugar. Gonçalo Coutinho é piloto de kartes há 14 anos. Esta temporada optou por fazer o Campeonato de Portugal Rotax, mas não perde uma prova do Campeonato Nacional. Aqui é fora de pista que faz a diferença com o mecânico do piloto Henrique Oliveira. Não é propriamente uma coisa má, porque eu sempre quis ensinar e sempre gostei de mostrar aos mais novos como é que se evolui e ajudar com isso tudo. Fui aprendendo ao longo dos anos de karting como é que se mexe num kart, um bocadinho aqui, um bocadinho acolá, e decidi pôr à prova aquilo que sabia e aprender cada vez mais. Com Oliveira faz uma boa dupla. O piloto que corre na categoria júnior não esconde o carinho que tem pelo mentor, de quem aproveita para absorver todos os ensinamentos. Aprendi muitas coisas. O Gonçalo explica muito. Ele é uma pessoa muito talentosa e eu acho que ele percebe muito isto. Sendo ele a conduzir ou ele não. Mas qual é o papel que Gonçalo Coutinho mais gosta de desempenhar? Do lado da pista, como é óbvio, sou capacete na cabeça e tecnicamente é o melhor lado, definitivamente. E não, a emoção que é estar lá dentro não se compara à emoção que é estar cá fora. Não estou a dizer que cá fora não vibro também com as corridas do piloto, mas não é a mesma coisa. E é a boleia de Gonçalo Coutinho que passamos para a categoria júnior. Aqui o fim de semana foi de muita disputa e competitividade, embora Tomás Gomes tenha garantido o primeiro lugar em ambas as corridas. O piloto de Braga, que também corre no Campeonato de Portugal Rotax, brilhou em Baltar. Na primeira corrida saiu da última posição, mas foi subindo ao longo da corrida. A 6 voltas do fim, era já o líder e daí não saiu mais até ao fim. Eu acho que está a ganhar a corrida de hoje, porque fui ultrapassado, mais ou menos a meio da corrida, só que depois consegui recuperar o primeiro lugar e assim passei na reta da meta. Martim Menezes foi o segundo a ver a bandeira xadrez, mas depois de uma penalização, foi Santiago Alves quem subiu ao lugar intermédio do pódio. Rodrigo Vilaça foi o terceiro. Já na segunda corrida do fim de semana, Gomes voltou a não dar hipótese aos adversários. Saiu da pole e por lá se manteve até ao fim. A
Apesar de uma luta animada, Gomes foi ganhando uma boa vantagem para o adversário. Assim, Diogo Castro não foi além do segundo posto, já Santiago Alves completou o pódio. No arranque fiquei um bocadinho para trás, estava mais ou menos na segunda posição, depois consegui chegar-me ao primeiro, passei por volta da volta 9, mas depois ocorreu um toque entre nós e eu fiquei mais para trás. É um pódio importante porque o campeonato não me tem corrido assim tão bem e acho que é para desfrutar. O terceiro lugar, que é o Diogo Castro, que estava muito rápido, passou-me. E eu tentei gerir os pneus ao máximo e não deu para mais. A estratégia era ganhar pontos para o campeonato. E consegui. Na categoria X30, 29 pilotos a alinhar na grelha de partida. João Miguel Oliveira foi o mais rápido nos cronometrados, mas na primeira manga de qualificação foi o luso-holandês Gijs Dorgest quem se destacou. Saiu da pole position e por lá se manteve até ao fim. O piloto geriu a corrida de forma cautelosa, não dando espaço aos adversários de lhe tomarem o lugar. Seguiu-se o atual campeão em título, Federico Peters, e Diogo Pinto fechou o top 3. Já no segundo dia de prova, nova vitória de Gijs Dorgest. It was a bit of a surprise coming here without training. But I don't know, something Saturday morning it just clicked and everything came together. Logo atrás assistia-se a uma luta intensa pelo segundo lugar, com Henrique Cruz a cruzar a meta em segundo e Frederico Peters em terceiro. Arrancámos da quinta posição, na primeira volta conseguimos logo subir ao segundo posto, mas havia uma diferença grande para o primeiro classificado, que entretanto tinha conseguido distanciar de nós, e recuperei. Atrás dele, quando estava mesmo colado para o passar, cometi um erro e a partir daí... pronto, não consegui recuperar mais a distância. O meu objetivo era ter saído das primeiras curvas em segundo, mas houve um percalço, tive ali um toquezinho por trás e acabei por cair para quarto. Depois, no início da prova, tive de puxar um bocadinho mais para conseguir recuperar o terceiro e apanhar os dois primeiros, o que não possibilitou depois no final atacar, porque gastei esse pneu extra no início que não era desejado. Seguiu-se a X30 Super Shifter e aqui foi André Serafim quem saiu vitorioso na primeira corrida do fim de semana. O piloto foi o mais rápido nos crono e na manga de qualificação. Liderou de fio a pavio, fez a melhor volta da prova e venceu na subcategoria Masters. Ganhamos tudo o que tínhamos para ganhar. Pole position, volta mais rápida, não? A qualificação e a final foi um dia bastante positivo e vamos nos concentrar para que amanhã corra melhor. Rodrigo Ferreira rodou sempre em segundo, com Miguel Ramos atrás. Joaquim Rocha, que acabou no oitavo posto, foi o primeiro da subcategoria Gentleman. Já a segunda corrida do fim de semana não correu tão bem a Serafim. O piloto arrancou de sétimo depois na manga de qualificação ter sido o último a sair. Isto depois de não ter alinhado nos cronometrados, com problema na ignição do kart. Oportunidade para Ferreira, que sem Serafim no caminho, saiu da pole position e assim regressou às vitórias. Liderou do início ao fim da corrida, sempre com Hugo Marreiros atrás, que acabou em segundo. Ferreira foi o primeiro da geral e da categoria sénior. Marreiros foi segundo, primeiro entre os Masters. O primeiro deverá ser penalizado porque ele tinha uma avaria e não podia continuar em pista, o que me prejudicou também, porque fez com que os trajes chegassem e a corrida tornou-se complicada nesse momento, além estava com algum receio de levar com o para-choques dele na cara.
Foi uma corrida disputadíssima, uma luta muito acesa, com o Hugo Marreiros que seguia imediatamente atrás de mim, com o Miguel também, mas felizmente para o meu lado conseguimos chegar à linha da meta, à bandeira das estrelas em primeiro. No terceiro posto ficou Miguel Ramos. Já em sexto da geral, mas primeiro da subcategoria gentleman, ficou Joaquim Rocha. Antes da prova em Baltar e numa altura em que a temporada está quase a chegar ao fim, quem liderava a tabela com duas vitórias na categoria iniciação era Lourenço Antunes. Seguia-se Artur Loureiro, que contava com três vitórias nas corridas finais. Mais uma que Antunes, mas não o suficiente tendo em conta as mangas de qualificação. Os dois estavam separados por apenas 4 pontos. Em terceiro estava Diogo Batista, com uma vitória. E agora que estou em primeiro, gostei e está a ser giro. Eu consegui ganhar noutras provas e foi muito bom. O meu professor me ensinou muitas coisas novas para eu aprender e ganhar. Com 4 vitórias nas atuais 6 finais e a liderar a tabela dos cadetes 4T, estava Guilherme Morgado. A minha equipa anda-me a ajudar para conseguir ser campeão, está a fazer tudo e eu estou a conseguir ser campeão. José Pedro Pinto e Francisco Correia seguiam logo atrás. Foi muito difícil, mas está a correr bem. Os meus adversários são muito fortes. Estou a aprender bastante neste ano, tenho desenvolvido bastante a cabeça. E acho que no próximo ano vou ter desafios maiores, mas sempre andar bem, é um esforçar. Na X30 Mini, Martim Marques assumiu o topo da tabela com 5 corridas ganhas. Atrás, Diogo Caetano com apenas uma vitória. É ganhar até ao fim e ganhar o Campeonato Nacional de Karting. Foi uma época bastante produtiva. Foi uma época em que eu consegui evoluir muito. Consegui fazer bastantes pódios. A 90 pontos de Marcos e a fechar o top 3, seguia Gabriela Teixeira. Esta temporada foi muito boa. Estou em terceiro lugar no campeonato e nas corridas correu super bem, mas quando correu mal e desci para baixo dos lugares, consegui recuperar e estou a tentar ficar nos lugares e meios do campeonato e tentar passar-os à frente. Entre os júniores era o madeirense Martim Menezes quem liderava a tabela depois de somar 3 vitórias. As mesmas que Rodrigo Vilaça, que seguia em segundo. Contam com 6 pontos e meio de diferença. Santiago Alves é para já o terceiro. Está a correr muito bem, anda a aprender cada prova e bom ano a mais. Eu acho que estamos relativamente confortáveis ao terceiro classificado, mas estamos a ganhar o máximo de pontos possível para voltar à liderança do campeonato. Provavelmente não vou ser campeão, mas quero ser. Entre os pilotos da X30, era Eduardo Pinto Coelho quem liderava a tabela com 2 vitórias e vários pódios. Atrás seguia João Miguel Oliveira com uma vitória. Tem sido um ano que temos tido muita sorte, mas também a sorte ganha-se com o trabalho e trabalhamos bastante e conseguimos construir uma vantagem que estamos atualmente a gerir, mas não com 100% de conforto, mas que estamos de certa forma confortáveis e deixa-nos confortáveis para as corridas. O que eu notei este ano foi uma evolução do ano passado, já desde o início, logo de início, começando pelo Open. Notei uma evolução já desde o ano passado, na X30, e é continuar a evoluir. O atual campeão em título, Frederico Peters, estava no terceiro posto sem vitórias esta temporada.
mas a menos de 20 pontos de Oliveira. A época até agora não tem sido fácil, troquei de equipa após a primeira prova e não tem sido um ano excelente, mas também não foi um ano pior. Tem sido difícil lutar e adaptar ao material novo, mas estamos lá, estamos na luta. Um pouquinho mais atrás do que eu gostava, mas desistir não é a opção. Já na geral da X30 Super Shifter, era Rodrigo Ferrara quem liderava e de longe. O piloto venceu 5 das 6 corridas da temporada e conta com 218,5 pontos. Não me faz sentir surpreendido nem nada, não me dá confiança a mais, porque temos que continuar a trabalhar, quanto maior a distância melhor, e é lutar para que assim seja. Atrás seguia André Serfim com uma vitória. Hugo Marreiros era terceiro, com menos meio ponto que Serafim. Na luta por primeiro lugar, né, estamos sempre. Eu sou uma pessoa bastante competitiva, o maior adversário sou eu próprio, que quero sempre superar-me a mim próprio. Olho sempre com esse objetivo, é uma luta que eu tenho interior. E, independentemente da posição que estou, luto sempre a ganhar, luto sempre pela geral. Está a ser uma temporada difícil, a concorrência está forte, mas é positivo. Estamos lá e estamos a lutar para ganhar. Estratégia, nunca temos uma estratégia só. Tentar ganhar, não está fácil, a concorrência está forte, mas vamos tentar ganhar. Relativamente à última prova do campeonato no Bom Barral, qual é que vai ser a estratégia? Ganhar também, não é? Não estamos cá para outra coisa, estamos para ganhar. Opa, evolui bastante porque foi muito... Ganhei bastantes corridas, já perdi algumas, por exemplo, como ontem, e é isso. Qual é o balanço que tu fazes aqui desta temporada? Pera, eu não ouvi muito bem. E qual é a estratégia que vais adotar para o Bom Barral? Ainda não posso prever isso. Vou tentar ganhar e vou tentar ganhar. Mas os meus adversários não vão tentar. Eu estou a tentar fugir deles e não vou tentar não apanhá-los. Eles não apanhar-nos. Como é que tu vais fazer para ganhares a prova do Bom Barral? Já disse que é ultrapassar. Como é que foi este terceiro lugar agora na corrida 2? Não foi fácil, não foi bem como eu tinha planeado, mas vamos começar do início. E qual é o tipo de música que ouves? É mais rap e essas coisas, para ser mais agressiva em corrida. A faço ginástica e faço os cartos. E agora isto está de força para o Bom Barral, entrares ainda com mais garra? Sim, claro que dá. E agora estou com muito calor que vou para a piscina agora. A última prova do Campeonato de Portugal de Karting vai ter lugar no Bom Barral a 17 e 18 de setembro. We'll be right back.
IKEA. Movement that inspires.